Cadê o queijo que tava aqui, Ralf? Eu fritei os queijos, tudo que tinha, deixei aqui para tomar café quando chegasse. Cadê os queijos que tava aqui? Me diga onde é que tá esses queijos agora. Como é que eu vou comer? Fala pra mim. Você só fica caladinho aí, né? E o cabra vai comer agora o quê? Pão puro. Cabra safada, rapaz. Nada. Tá chorando por quê?